Paz do Senhor, povo de Deus, já estamos ao vivo com o nosso programa Vida que dá Vida, né, diretamente da TV Iracema para todo o Brasil. Tá bom? Você pode, vai, já pode estar entrando com a gente aí, tá certo? E vamos orar para entrarmos, né, mais um programa abençoado nas mãos do Senhor. Oremos. Pai amado, Pai querido, nessa manhã, Senhor, nos encontramos em Tua presença, Pai. Quero te apresentar a cada vida, cada irmão, cada irmã, Deus que se encontra ligado nessa programação. Deus amado, venha falar conosco através da Tua palavra, em nome de Jesus. Meus irmãos, a paz do Senhor, já estamos aqui com a presença do nosso pastor Noé, onde daqui a pouco ele vai estar ministrando a palavra do Senhor e você vai estar aqui com a gente. Tá bom? Nesta programação, e vamos estar ouvindo e recebendo a palavra do Senhor nessa manhã. Meus irmãos, eu quero deixar apenas um versículo para a sua meditação, né? Glória a Jesus. Em Salmos 97, que diz assim: O Senhor reina, regozije-se a terra e alegre-se as muitas ilhas. Nuvens e obscuridade estão ao redor dele. Justiça e juízo são a base do seu trono. Dois versículos para a nossa meditação, né? Aonde nós encontramos, né, que o nosso Senhor, ele é o nosso Rei, ele é o nosso Senhor, ele é o Cristo Jesus, né? É o Cristo Jesus, né, que ele reina para sempre, né, que o que é se regozijar, é se alegrar, se alegre-se, né, que se regozije-se a terra e alegre-se as muitas ilhas, nuvens e obscuridade estão ao redor dele, justiça e juízo são a base do seu trono, né? Então esse é o nosso Deus, que ele é grande, ele é poderoso, né, e todo o poder, né, foi entregue a ele nos céus e na terra. Né, então, nessa manhã, nós possamos nos alegrarmos, possamos, né, estar alegres na presença do Senhor, porque ele é grande, ele é poderoso. E você que está me assistindo aqui agora, paz do Senhor, muito obrigado por sua audiência, tá certo? Deus tem uma palavra muito especial ao teu coração, e você pode estar aqui com a gente participando. Daí, irmão, como é que eu posso mandar mensagem para vocês? Você pode estar entrando agora no Facebook, tá bom? Especialmente na página da TV Iracema, e vamos estar ao vivo aí, tá bom? E você vai estar interagindo com a gente em nome de Jesus, tá certo? Você pode estar entrando aí pedindo seu louvor, você pode estar entrando aí pedindo a sua oração, você pode entrar com a gente aqui, mandar a paz do Senhor para alguém, tá? Estamos aqui, tá bom? A serviço da obra do Senhor, tá certo? Nessa manhã, já quero mandar a paz do Senhor para todos os meus irmãos que estão assistindo agora a gente em São Paulo, para todos os meus irmãos que nos acompanham em Fortaleza, em Maracanaú. Eu quero mandar a paz do Senhor para o nosso amigo pastor Sérgio Costa, na cidade de Maracanaú, para todos os obreiros, né, e amigos na cidade de Maracanaú. Deus abençoe a todos, tá bom? Grandemente e poderosamente. Também quero mandar a paz do Senhor para os irmãos do estado do Rio Grande do Norte, né, o nosso pastor Cleílson, pastor Jerônimo e todo o povo de Deus que estão, tá bom, nos acompanhando. Quero mandar a paz do Senhor para todos os pastores amigos, que sempre, né, está aqui com a gente, né, o pastor de Itauá, pastor Genésio, né, todos os irmãos aí em Itauá, né, quero mandar a paz do Senhor para esse povo de Deus abençoado, né, os irmãos aí em Rio de Janeiro, né, Deus abençoe, em São Paulo que nos acompanha, os irmãos aí de Catarina, muito obrigado pela audiência, Deus abençoe a todos vocês, tá bom? E que a glória do Senhor possa resplandecer em vossas vidas na manhã de hoje, tá certo? Já quero anunciar para vocês que amanhã, tá? Amanhã vamos ter culto
de ensinamento da palavra de Deus. E você já é o nosso convidado para estar com a gente aqui na sede da Assembleia de Deus Bela Vista, na Avenida Augusta Clementino de Negreiros, no bairro Jatobá. E ontem, meus amados irmãos, nós tivemos um culto abençoado por Deus, tá? Foi um culto que a qual Deus se fez presente em nosso meio, né? Deus ali derramou da sua presença, teve curas e maravilhas, teve o poder de Deus. Deus falou, né, através dos louvores e palavras, tá bom? Eu te convido a participar de um dos nossos cultos na Assembleia de Deus Bela Vista, aqui na cidade de Iracema, tá bom? E você vai ser abençoado, você, a sua casa e a sua família. Venha fazer uma visita a gente e você vai ser abençoado em nome de Jesus, tá bom? Estamos aqui também anunciando para você dos nossos patrocinadores que colaboram, que ajudam esta programação. Fala para você do Mercadinho Nogueira Queiroz. O Mercadinho Nogueira Queiroz tem a organização de Mazé e Galego. Fica na cidade de Iracema, tá bom? E você pode aí, você que mora na cidade de Iracema, pode fazer a sua feira do mês, tá bom? Para encher a sua dispensa, tá certo? Fala para você também do Frigorífico Pinheiro, que tem a organização de Osanã e Nilvan. Fica à esquina com o mercado público da cidade de Iracema, tá bom? E você pode aí também comprar carne, todo tipo de carne, e ser abençoado em nome de Jesus. Fala para você também da Adantas de Almeida Autopeças. A Dantas de Almeida Autopeças fica na cidade de Iracema, tá certo? Você pode encontrar peça, óleo para seu transporte aí, tá bom? E ser também abençoado, porque você vai estar abençoando a obra do Senhor, tá bom? Esses são os nossos patrocinadores. Já quero mandar a paz do Senhor para todos os missionários, né, que contribuem com a missão da nossa igreja, para estarmos aqui, tá, levando o demais da palavra de Deus para a sua vida, para o seu coração, tá certo? Também quero mandar a paz do Senhor para todos os pastores da cidade de Iracema, né, todo o povo de Deus na cidade de Iracema. Quero mandar a paz do Senhor, né, também muito especial para os irmãos, nossos obreiros que fazem, né, o par de obreiro da Assembleia de Deus Bela Vista aqui na cidade de Iracema, tá bom? Todos os irmãos, as irmãs da diaconisa da nossa igreja, paz do Senhor, muito obrigado, Deus abençoe. E também quero te avisar que hoje, quinta-feira, vou estar, é uma grande campanha na nossa congregação, na rua Lodegário, Holanda Guerra, né? Campanha, né, reconstruindo os muros, tá bom? E hoje estamos na quarta quinta-feira, é uma verdadeira bênção, né? Deus tem te feito presente em nosso meio. E eu te convido a participar hoje com a gente, às 19 horas, na rua Lodegário Holanda Guerra, tá certo? Você que mora aqui na cidade de Iracema e quer participar e quer entrar nessa campanha com a gente, tá bom? Ainda dá tempo você entrar e ser abençoado também, você, a sua casa e a sua família, tá bom? Muito obrigado mesmo aos meus irmãos do coração. Meus irmãos, eu tenho aqui um louvor para você ouvir. Daqui a pouco eu quero voltar a palavra do Senhor pelo nosso pastor Noé, tá bom? E você pode entrar aí com a gente, pode entrar e compartilhar, tá bom? Para os seus amigos, os seus contatos. E Deus tem uma palavra tremenda, de especial ao teu coração. Então você entra, compartilha, tá bom? Se você quiser aí comentar, né, interagir com a gente, tá bom? Sinta-se à vontade, estamos aqui, tá bom? Para falar com você, para interagir com você, tá bom? Vamos de louvor, daqui a pouco a gente volta em nome de Jesus. Já voltando com a palavra, em nome de Jesus. Céu, ele desceu e seu sangue verteu.
quão ditoso então esse meu coração, conhecendo o excelso amor que levou meu Jesus a sofrer lá na cruz pra salvar um pobre pecador. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado. Glória a Deus, aleluia. Eu saúdo todos meus amados irmãos e amigos, né? Com a santa e gloriosa paz do Senhor Jesus, amém? Nesta manhã nós estamos entrando aí dentro de sua casa, muito obrigado por você deixar nós entrar aí, certo? Eu mando a paz do Senhor também para o nosso amado irmão evangelista Carlos Lopes, né? Ali da cidade de Maracanaú, certo? A paz do Senhor para todos vocês que estão realmente nos assistindo, amém? Nesse momento, meus amados irmãos, certo? Nós estamos aqui para pregoar, né? A verdadeira palavra de Deus, genuína, certo? Porque a palavra do Senhor é muito séria, certo? Nós temos que levar as coisas de Deus muito, certo? Com sinceridade, né? Porque é muito importante nós ter compromisso com a palavra de Deus, certo? E nesse momento eu queria falar a respeito um pouquinho, certo? Do Espírito Santo de Deus, certo? Que é a terceira pessoa, né? Aleluia, da Trindade, certo? É muito bom quando nós falamos a respeito desse assunto, certo? Porque é um assunto muito maravilhoso, né? Para a nossa meditação, quando nós realmente, né, entramos, né, falar nesse assunto, certo? É muito importante. E eu quero deixar um versículo para a vossa meditação. Em Atos capítulo 19, primeiro em diante, certo? É muito importante. Aqui fala Paulo em Éfeso. E ali encontra com o discípulo de João, e são batizados nas águas e no Espírito Santo. Amém? É muito importante, né? Batismo nas águas significa sepultamento de pecados, né? E batismo com o Espírito Santo, né? Tem um grande significado. Também significa revestimento de poder, né? É que nós precisamos ter esse revestimento. Depois de nós ter um encontro com o Senhor Jesus Cristo, né? Se encontrar com o Senhor Jesus Cristo, é preciso nós também, certo? Buscar esta dádiva maravilhosa que o Senhor deixou para conosco. Quando ele foi à ascensão ao céu, ele disse que iria, mas enviaria o Espírito Santo, certo? E ele deu uma ordem para os discípulos: ficai em Jerusalém, que até do alto sejais revestido de poder, certo? E semeei minha testemunha, certo? Tanto em Jerusalém e até os confins da terra, amém? Porque quando nós recebemos o Espírito de Deus na nossa vida, o revestimento de poder, certo? Aí nós cria mais coragem, certo? Para fazer a obra de Deus com mais perfeição. Por isso que é importante, meus amados irmãos, certo? Nós, você, realmente ter realmente o revestimento de poder, certo? Revestimento de poder. O crente, na hora que ele aceita Jesus, confessa Jesus como seu Senhor e Salvador da sua vida, certo? Ele agora quer se encher de Deus. O que é que ele deve fazer, Pastor Noé? Ele tem que cair agora na oração, certo? Buscando ao Senhor, para que o Senhor venha realmente batizar ele com o Espírito Santo. É um assunto que, na verdade, meu amado irmão, está sendo
observado, pouco pregado, pouco observado, certo? Pelos servos do Senhor, certo? Porque hoje nós procuramos conhecer mais na área do conhecimento, certo? Conhecimento é bom, certo? Porque a palavra do Senhor diz, crescei na graça e no conhecimento, aleluia. Graça, certo? O que é graça? É você buscar, certo? A presença do Senhor, é você viver em oração, é você buscar, certo? Ser uma pessoa realmente sobrenatural, certo? Buscar a Deus mesmo, certo? De verdade, certo? Buscar se aprofundar nos mistérios de Deus. Porque quando nós buscamos Deus, amado irmão, aleluia, nós se aprofunda. É por isso que a palavra do Senhor diz, buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-vos enquanto Ele está perto. Lá em Jeremias também fala, clama a mim e respondeste-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes, firmes, que não sabes. Quando nós procuramos só, realmente, amado irmão, conhecimento, certo? Aleluia. Muitas vezes nós paramos, certo? Estacionamos, porque nós temos que conhecer, certo? A graça, se aprofundar na graça e no conhecimento. Aleluia. Conhecimento sem graça não vale nada, certo? Nós temos que ter graça, unção de Deus em nossas vidas para pregoar essa palavra. É muito importante. Quando o apóstolo Paulo nos ensina nós buscar os dons espirituais de Deus, aleluia, aonde fala lá em 1 Coríntios, capítulo 12, a respeito dos dons espirituais de Deus, certo? O dom da palavra, da sabedoria, mas o dom da palavra, certo? Da ciência. Aí só fala de graça. Então essa palavra que eu quero deixar aqui é um versículo muito importante. Sucedeu que enquanto Apolo estava em Corinto, Paulo, tendo passado por todas as regiões superiores, chegou a Éfeso e encontrou ali alguns discípulos e perguntou-lhe: recebeste o Espírito Santo quando creste? E eles responderam: jamais ouvimos falar da existência do Espírito Santo. Então Paulo perguntou-lhe: em que sois batizado então? E eles disseram: no batismo de João. Como estava aquela igreja, irmão? Amigos, aquela igreja de Paulo chegou, que situação! Ele tinha sido batizado só no batismo de João, mas quando Paulo chegou, fez essa indagação: recebeste o Espírito Santo quando creste? Você aí, meu amado irmão, aleluia, já recebeu o Espírito Santo? Talvez você diga assim: ah, pastor, já recebi, desde o momento que eu aceitei Jesus. Mas não é assim. Nós sabemos que nós recebemos o Espírito Santo. Agora nós temos que buscar para ser revestido de poder. Nós temos que buscar o batismo com o Espírito Santo. Talvez você também está igual a esse povo. Talvez nunca ouviu falar que haja Espírito Santo, que haja a presença do Espírito Santo. Procure conhecer o mistério de Deus na sua vida. Saia do natural, meu irmão, minha irmã, e entre sobre o natural de Deus, porque Deus tem coisas profundas para a tua vida. Deus quer te usar com dons de operação de milagre, operação de maravilhas. Deus quer te usar como canal de bênção aqui na terra. Aleluia.
não ande só de amuleta. Tem crente andando só de amuleta, confiando na oração do outro. Você também pode ser um vaso cheio, um vaso transbordante. É só você buscar. Tem muito crente, evangelista Felipe, servo de Deus, idólatra. Idolatrando o vaso, sabendo que ele também pode ser, ele também é um vaso. É só ele buscar, se aprofundar nos mistérios de Deus. Ah, eu vou atrás do pastor A, do pastor B, para ser curado. Você dobrando o teu joelho, meu irmão, minha irmã. Você pedindo o Pai das Luzes, o nosso Deus. Ele é teu Pai também. Ele pode conceder essa grande bênção que você está precisando aí na tua casa, aí na tua vida. É só você se aprofundar, buscar, dobrar o joelho, consagrar, viver uma vida consagrada, uma vida separada diante da presença de Deus. É o que nós precisamos. É o que você precisa para ter uma vida vitoriosa, para ter uma vida cheia da virtude do Espírito Santo de Deus na tua vida, cheia da presença de Deus. É preciso você se aprofundar nos mistérios de Deus. O apóstolo Paulo chegou naquela igreja, talvez ele notou a diferença. Aleluia! Você já recebeste o Espírito Santo? O que foi que eles disseram? Nunca nem ouviram falar a respeito do Espírito Santo. Talvez você esteja vivenciando a mesma coisa. Aleluia! Só operando, só buscando bênçãos materiais. Buscando chave de casa, chave de carro, buscando coisas materiais. Mas eu quero para você, eu digo uma coisa para você, meu amado, uma unção de Deus na vida do ser humano. Não tem dinheiro que pague quando o homem busca a Deus, quando o homem se dedica à presença de Deus, quando o homem e a mulher é cheio da presença de Deus, o jovem. Não tem dinheiro que pague nessa terra esta unção. Aleluia! Não tem dinheiro que pague. Não tem casa, não tem carro, não tem moto, não tem nada material que pague. O homem cheio da graça de Deus, o homem cheio da presença de Deus, cheio da unção de Deus. Como é que está o teu vaso aí? Será que você está cheio? Está transbordando? Está aqui a palavra do Senhor falando nesta manhã. Perguntou-lhe: recebeste o Espírito Santo quando creste? E aí? Você recebeu esse Espírito Santo? Recebeu essa unção de Deus na tua vida? Recebeu a presença do Espírito de Deus na tua vida já? O Espírito Santo quer te encher nesta manhã. O Espírito Santo quer tocar em ti nesta manhã. É só você deixar de olhar para as coisas materiais, para os bens da terra, e buscar espirituais. Porque a palavra do Senhor diz: buscai primeiramente o reino de Deus, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Hoje o homem busca riqueza, fortunas, mas precisa buscar primeiramente o reino de Deus. Precisa se encher do Espírito Santo de Deus. Muitas vezes a pessoa não dorme mais sossegado, pensando nas fortunas, pensando nisso, naquilo, materiais. Mas aonde a palavra do Senhor diz: não, ajuntei tesouro na terra, ajuntei o vosso tesouro lá no céu.
Está aqui a palavra do Senhor, no versículo 4. Porém, Paulo disse, certamente, batismo de João, com batismo de arrependimento, dizendo ao povo que cresce naquele, após verinha, isto é Jesus Cristo. Versículo 5. Os que foram batizados em nome de Jesus. E quando, então, Paulo lhe pôs-lhes a mão, veio sobre ele o Espírito Santo. E eles começaram a falar em línguas e a profetizar. Está vendo aí, meu irmão? Está vendo aí, meu irmão? Hoje nós estamos vivendo, evangelista Felipe, verdadeiramente uma incredulidade tremenda, que tem muitos que dizem que são homens de Deus, que não acreditam mais nisso, no mover do Espírito Santo de Deus. Aleluia! Eu me lembro quando eu criei, que eu via a igreja, o povo naquela glória, naquela unção tremenda. Aleluia! Hoje é difícil, não vou dizer que acabou, não. Mas é difícil nós vermos uma igreja numa dimensão espiritual. O povo hoje vai para a igreja, entra na igreja e sai pior do que entrou. Mas antigamente, meu amado, me lembro muito bem, louvo a Deus por ter nascido num lar cristão. Aleluia! O povo de Deus, os irmãos ansebreanos sabem do que eu estou falando. Andava com lenço. E eu perguntava ao meu pai, perguntava à minha mãe, à minha irmã, para que esse lenço? Que esse irmão anda? É porque os irmãos choravam na presença de Deus. Os irmãos clamavam a Deus. E a presença era tão grande, naquele momento, que saía lágrima dos olhos. E eu, como criança, ficava olhando assim, por que esse irmão tão chorando? Não entendia. Depois de 10, 14 anos, foi que eu fui entender, que foi que fui buscar também o batismo com o Espírito Santo. E é importante, eu louvo a Deus, irmão Felipe, evangelista, e vocês que estão aí na sua casa, que essa chama do avivamento nunca mais se apagou da minha vida. Todo dia eu sinto a presença de Deus. Entro na oração, sinto a presença de Deus. Escuto a palavra de Deus, guardo a palavra de Deus, sinto a presença de Deus. Eu estou aqui nessa TV, sentindo a presença de Deus aqui, porque é muito forte a presença do Espírito Santo. Quando nós somos sensíveis ao Espírito Santo, deixamos o Espírito Santo fluir na nossa vida. Aleluia. O apóstolo Paulo levantou sua mão. Receba agora o Espírito Santo. E eles começaram naquela igreja ser batizado com o Espírito Santo. Começaram a falar línguas estranhas, línguas espirituais. Hoje ninguém, poucos acreditam nisso. Aleluias. Aleluia. Uma certa vez eu estava diante de uma igreja, não vou dizer aonde era, e quando um dos pregadores foi pregar e a igreja estava naquele avivamento. Os crentes falando línguas estranhas. Me lembro como fosse hoje, irmão evangelista Felipe, que aquele pregador pregou aquela oportunidade de cala a boca aí que eu vou falar. Louvado seja, agora eu vou falar. Parece que jogou naquele momento um balde de água fria na igreja. A igreja parou. E eu disse, meu Deus, tem misericórdia.
Mas escutemos um homem falar naquele momento, naquele dia. Mas quando veio um outro homem de Deus, depois que ele pregou a mensagem, mensagem misericórdia fria, ninguém sentiu nada. Mas quando um homem de Deus, me lembro como fosse hoje, aleluia, hoje é um pastor lá do Piauí, pegou aquela oportunidade, era um culto de Santa Ceia, que pegou a oportunidade para poder celebrar Santa Ceia. Me lembro como fosse hoje, evangelista Felipe, pastor Assis. Ele disse, pronto, o homem terminou de pregar. Agora vocês podem dar, a igreja tornou aquele fogo. Eu mando a paz do Senhor para o nosso pastor Assis aí, do campo, certo? Aleluia. Do estado do Piauí, Cocal. Manda a paz do Senhor para ele, a sua esposa, a pastora Francisca, seu filho, toda a sua família. Que Deus abençoe, meu pastor. Aleluia. Mas me lembro desse dia, meu amado irmão, porque o pastor Assis era aquele homem, ou é aquele homem, que vive buscando ao Senhor nos montes, subindo o monte, pagando preço. Louvado seja o nome do Senhor. E até hoje ele vive também buscando ao Senhor nos montes. Quando eu encontrei com ele ali em Fortaleza, eu pergunto. E ele diz, não, ainda continuo o mesmo rojão. Aleluia. Isso é bom, amado irmão. O crente, o homem de Deus, só encontra unção, é buscando no monte da oração. É na oração que o crente recebe força. É na oração que o crente é batizado com o Espírito Santo. É na oração que o crente recebe os dons espirituais. É na oração que o crente é revestido. Aleluia. Ler a palavra é bom. Comer a palavra é bom. Mas tem que comer essa palavra também em oração. Não podemos ler essa palavra como se lê um jornal. Versículo 5. E os que ouviram foram batizados em nome do Senhor Jesus. O Espírito Santo começaram a falar em língua e profetizar. E este era ao todo os 11 homens. Está vendo aí, meu amado? Aleluia. Será que você tem deixado a chama de Deus se apagar na tua vida? Deixe não. Nunca deixe a chama de Deus se apagar na sua vida. Ah, pastor Noé, eu fui batizado com o Espírito Santo, mas nunca mais falei mistério. Por que você parou, nunca mais falou? Por quê? Nesta manhã você pode ser renovado. Nesta manhã o Senhor pode te encher aí onde você está. Nesta manhã você pode profetizar para a tua vida, para a tua família, para o teu esposo, para a tua filha. Enterrou aquilo que Deus te deu. Desenterre nesta manhã. Desenterre aquilo que Deus te deu nesta manhã. Quando o crente, amado irmão, não sente a presença do Espírito Santo, ele é vazio. A luta vem e muitas vezes ele é carregado no meio das lutas. Mas nesta manhã, se encha do Espírito de Deus. O Senhor derramou essa dádiva, deu essa dádiva. O Espírito, o penhor do Espírito foi para você. Você é a igreja de Deus? Busque. O Senhor entrega também no século 21 também. O Senhor entrega. Aleluia. Louva a Deus, amado irmão, que aqui no campo de Iracema tem sido uma bênção. Jesus tem batizado o crente até dentro do ônibus, para se cumprir aquele hino.
Uma vez nós vinha do trabalho, ali de Potiretama, manda paz seu pro nosso pastor aí, Oziel. E o trabalho foi uma benção. E quando nós saímos daquele trabalho abençoado, o Senhor batizou a irmã Neide com o Espírito Santo e com fogo. Até hoje ela fala mistério. Até hoje ela é avivada. Manda essa paz seu para a irmã Neide, para a diaconisa daqui da cidade de Iracema, que foi batizada com o Espírito Santo lá dentro do ônibus. Louvado seja dado o nome do Senhor. Graças a Deus que aqui na cidade de Iracema ainda tem crente ainda avivado. Ainda tem crente que sente a presença do Espírito Santo de Deus. Jesus ainda batiza aqui nessa cidade. Porque nós buscamos. A nossa igreja é uma igreja conhecida aqui da cidade, a igreja do milagre. Deus tem operado o milagre ainda ontem. Chegou o irmão Eliseu, o obreiro da nossa igreja, com as dores. E o pastor, ore por mim aqui, nós oremos. E as dores desapareceu. É a igreja do milagre, a Assembleia de Deus Bela Vista aqui na cidade de Iracema. Eu louvo a Deus que a mão de Deus está sobre a nossa igreja. Não só sobre aqui Iracema, mas sobre todo o estado do Ceará. Aleluia. Que o Senhor abençoe nossos pastores. Que possa crer e acreditar no avivamento. Aleluia. Possa acreditar no avivamento. Antigamente, mais de uma nós fazia avivamento. Aleluia. Para crente ser batizado com o Espírito Santo. Para crente receber dons espirituais. Existe até alguns obreiros que dizem que avivamento não é isso. O que é avivamento? Quando Jesus batiza a crente com o Espírito Santo, para quem não sabe, Deus está capacitando aquele crente para fazer a obra sem limites aqui nessa terra. Quando o crente é batizado com o Espírito Santo, ele fica capacitado, com coragem, para pregar o evangelho, para anunciar o evangelho, para ganhar almas para o reino. Aleluia. Avivamento é batismo com o Espírito Santo, crente. Avivamento é buscar os dons espirituais. Avivamento é ganhar vida para o reino de Deus. Avivamento é fazer cruzadas. O que é cruzada, pastor? Tem crente que não sabe nem o que é cruzada. É evangelismo na rua. Campanha na rua. Aleluia. Cultos. Onde a vida aceita Jesus. É avivamento. Como é que está a tua vida aí? Você tem que ganhar quantas vidas para Jesus durante esses dias? Aleluia. Quase meio do ano. Quantas vidas você tem ganhado? Busque um avivamento espiritual na sua vida. Para de ser crente apagado. Para de ser crente só de letra, porque a letra mata, mas o Espírito vivifica. O crente tem que andar de joelho, consagrando, separado. Aleluia, glória a Deus. Deus está falando contigo, é contigo mesmo que o Senhor está falando. Deixar de olhar para as coisas materiais, olhar para Jesus. Deus te chamou para você fazer a obra. Mas hoje está sendo diferente. Deus chama a crente para fazer a obra. Ele vai fazer a primeira obra dele. Segundo lugar é a obra de Deus. Último lugar. Mas a palavra do Senhor diz: maldito aquele que faz a obra do Senhor relaxadamente.
que o Espírito de Deus possa falar melhor ao teu coração, na tua vida. Busque, quero fazer uma oração por você nesse momento, para você ser avivado, para você se levantar. Pastor Noé, nunca mais eu falei línguas. Também você é barrado. Eu fui barrado também. Mas eu nunca deixei de falar mistério com Deus. Porque quando a gente fala em língua, irmão, a palavra do Senhor diz que nós somos edificados. Nós somos edificados. Você dobra o teu joelho e começa a sentir a presença de Deus. E muitas vezes você não tem nem palavra para se expressar. E muitas vezes o Espírito Santo te usa, é os anjos falando, você sendo edificado. Você não tem nem força mais, nem dobrar o joelho. Porque só olha para as coisas materiais. Só olha para as coisas materiais. Deixando de Deus para trás. Mas nesta manhã, eu venho em nome de Jesus até a tua casa, até a tua vida, para dizer para você, se levante. Te levante nesta manhã. Não deixe ninguém te barrar, tomar a tua fé. Eu já vi pessoas dizer assim, ah, quando eu criei, quando eu aceitei Jesus, eu era mais, tinha mais fé, era mais crente, sentia direto a presença de Deus, e por que não sente agora? Será que o nosso Deus mudou? Será que o Espírito Santo mudou? Quem mudou, mas é nós. Quem mudou foi tu. Parou. Estacionou. Mas te levante nesta manhã. Te encha nessa manhã. Em nome de Jesus. O Espírito de Deus possa estar falando grandiosamente ao teu coração. Te encha nessa manhã dessa palavra e do Espírito de Deus, porque ele não mudou. Ele é o mesmo ontem, hoje e será para todo sempre. Amém? Glória a Deus. Oramos. Eterno e soberano Deus, Pai de misericórdia, Senhor amado, nesse momento, Pai, estou aqui, Senhor, entregando, meu Pai, aquilo que tem colocado no meu coração, meu Deus, que o Senhor avive, Senhor, esta mulher, este jovem, este obreiro, este pastor. Ó, Pai, que o Senhor dê unção, meu Pai, dê autoridade, meu Senhor da glória, que o Espírito Santo tome, meu Pai, que ele dê essa vida. Em nome de Jesus, Pai. Onde calabachuriando e comanaias. Oh, Senhor, toca nesse coração agora. Levanta. Ergue, Senhor. Em nome de Jesus, Pai. Deus, tu sabe, meu Pai, que ele não sente mais a tua presença. Alguém chegou, Senhor, mataram o espiritual. Mas nesse momento, Senhor, a tua palavra diz, em todo tempo seja alvo vossas vestes, e jamais nós deixar faltar o azeite sobre a nossa cabeça, esta unção, essa autoridade, Senhor, que o Senhor nos deu, pois abençoa esta mulher, abençoa este jovem, abençoa este obreiro. Vai enchendo, Pai, nesta manhã. Vai tocando, vai renovando. Fazendo ele voltar ao primeiro amor que eu tinha antes, Senhor. Em nome de Jesus. Que o Espírito Santo de Deus fale melhor a este coração. Em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Glória a Deus. Nós acabamos de ouvir uma palavra. Palavra vinda da parte de Deus. Eu já quero agradecer a você, meus amados irmãos, que estiveram com a gente até esses minutos,
Desde já quero mandar a paz do Senhor, um bom dia, né? Para Luzineide Ferreira, irmã Luzineide, né? Quero mandar a paz do Senhor para nossa amada irmã Elinalda Alves, né? Que sempre está com a gente aqui, tá bom? Mandar a paz do Senhor para Caio Rodrigues, muito obrigado, bom dia, a paz do Senhor. Itamar Lima, né? Bom dia, a paz do Senhor. Também quem está com a gente aqui, Almeida Júnior, né? Bom dia, né? Que a paz seja convosco. Amém, meu amado, muito obrigado, a paz do Senhor, né? Quem está com a gente também, Joel Max, né? Está aqui concordando, né? Com a grande palavra que Deus usou aqui, o nosso pastor, né? A irmã Linalda, muito obrigado. Quero mandar paz do Senhor para o esposo da irmã Linalda Alves, tá? Irmão Cícero e todos os irmãos da Serraria, né? Mara Cristina, bom dia, paz do Senhor, né? Esse é um povo de Deus, né, que esteve com a gente. Já queremos agradecer a você, tá bom? Por ter estado aqui com a gente hoje pela manhã. E crendo que amanhã, sexta-feira, estaremos aqui de volta, se o nosso bom Deus nos permitir. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. A paz do Senhor a todos.